Clima. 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 Eu sempre adorei o clima do Brasil. Primavera, verão, outono, de inverno, calor, frio. Tá gravando, irmão? Olha, a minha vida tá sendo muito alterada, eu moro em São Paulo, tá? Então assim, eu nasci em São Paulo, na época que São Paulo era a terra da garoa. Cada vez mais não tem garoa, tem tempestade. Enchentes, tornados, ciclones, estiagem. Geleira derretendo. O verão se tornou cada vez mais quente, é muito frio. Não tem uma sombra pra gente se proteger. Inverno mais frio, faz muito calor. Neve. Ou as coisas estão invertidas, né? Isso afeta, claro, o humor. Afeta muito aqui. Ando muito irritada. Se faz muito frio, eu já fico triste. Assim, quando também faz muito calor, me deixa triste também. Então, além da mudança do clima, tá me deixando uma mudança temperamental também. Isso afeta também na saúde. Principalmente das pessoas que vivem em áreas de risco. Eu acho que é uma nova realidade. Não sei a solução. E as pessoas não sabem mais o que fazer com essa nova realidade. A gente tem que aprender que a gente está no momento de se adaptar. Precisa fazer alguma coisa séria. Entende o que eu quero dizer? Exatamente, fica essa incógnita. Eu tenho muito medo do planeta não aguentar. E será que eu tenho a opção de fazer de uma forma diferente como eu fui aprendido ou ensinado a fazer? É importante a gente trabalhar a colaboração, cada um fazendo um pouco, mas fazendo o seu melhor. E que todo mundo colabore para que não só meu esforço seja necessário. Uma crise de consciência para tentar ter atitudes adequadas. As pessoas estão começando a se perguntar o que a gente está fazendo no planeta, o que a gente está fazendo na nossa vida, e essa é uma pergunta importante de ser feita e respondida com atos.